Salve, salve, galera. Sou Caio Parra, instrutor de paraquedismo aqui da Queda Livre. Hoje é sabadão de sol. A gente tá em Boituva, Centro Nacional de Paraquedismo. E essa maluca veio pra se jogar pela primeira vez no avião. Primeiro passeio também, né? Sim, de tudo. E aí, me conta uma coisa, qual que é a expectativa? Primeiro salto. Não sei, eu tô pensando aqui na minha cabeça o porquê, não sei porquê. O que que você veio fazer aqui, velho? Não me sei, fala. Não sei. Eu sou a mamãe. Me jogar. Busca de adrenalina, sim, de uma experiência. Uma experiência pra contar pra todo mundo aí. Galera, o negócio é o seguinte, essa maluca vai subir agora comigo no avião. Primeiro voo dela, a gente vai subir a 12 mil pés. E aí, sabe aquela hora que pode desistir? É agora, não vai não? Não pode entrar no avião. Dá um tchauzinho pra mim na porta, vai lá. A cabeça. My dream is to fly over the rainbow so high. My dream is to fly over the rainbow so high. Fashion police get up off me. Skinny jeans is off the scene. I'm 5'4"'s a coffee. Lady in Balenciaga skin the color toffee. Chillin' in my man loft. You can call me Lofty. And it's on to the next one. Like the kid from Aussie. And I'm so snapping. Mano! E aí? Porra! Que da hora! Mano, que da hora! Puta que pariu! Caralho! Mano, que da hora, velho! Isso aí, Tabiri! Eu me dá um pouco de vale do paraquedismo, que é da livre. Ok, eu tô bem exato. Mano, da hora, da hora! Enquanto uma coisa, Tamiris, qual que é a sensação, qual que é a vibe da queda livre? Mano, é sensacional, eu faria mil vezes. Mil vezes. É muito da hora, é muito da hora. Perfeito. Parabéns. Aê. Galera, você que tá assistindo aí, sentado no sofá de camarote, levanta daí. Vem pra cá se jogar. Queda livre. Não tem nem como explicar o que que tu sente lá em cima, lá na hora que tu tá soltando. É maravilhoso e eu pularia de novo. Como é que eu fui disparar aqui não? Quando me falaram, eu fiquei com o pé atrás, pensando, não posso ir, é muita adrenalina pra mim.